Gente, é com grande prazer que eu recebo vocês aqui no meu estúdio, que eu posso também me adentrar na sua casa, você que está me assistindo pelo computador, pelo celular, saiba que é um grande prazer para mim ter você me vendo. E hoje eu quero bater um papo com você a respeito de música, música na sanfona. Nossa mãe, é a coisa mais boa do mundo. Um pedacinho de uma aqui, ó. Deixa eu conversar com vocês, que eu quero falar o nome de vocês, mandar o meu abraço, daqui a pouco eu pego a sanfona de novo. Hoje nós vamos aprender a tocar uma música aqui nessa live, viu gente? Você que está começando, que está aprendendo a tocar sanfona, que está no começo, que quer comprar uma sanfona ainda para aprender, hoje eu já vou deixar um material aqui, essa semana passada eu já deixei, tem uma videoaula lá, de uma música bem bacana, que é a oração para a família, né, que eu gosto muito, que é do Padre Zezinho. É, tem muita gente que gosta dessa música e me pede ela, então eu resolvi ensinar a tocar. Então, para quem quer aprender, tá ali no meu canal, tá aqui no meu canal, você pode entrar aí e procurar dos últimos vídeos que eu postei. Pode aproveitar o conteúdo que é totalmente de graça, viu? E hoje também não vai custar nada para quem quer aprender. E quem não quer aprender, fica aqui com nós também, que nós vamos bater uma prosa. Já me fala de que cidade que vocês são, né? Da onde que você está me assistindo. Às vezes não é onde é que você mora, né? Às vezes você está de férias, de viagem. Então vamos lá. Anderson Mendes Lourenço. Boa noite, meu amigo. Deus abençoe sua noite. Que Deus abençoe a sua noite também, a noite de todos nós, né? Um grande abraço para você, Anderson. O Cláudio Grenzel também está aí. Boa noite, amigo. Aqui tem um nome, Vinícius Davi. Você é o melhor, amigo. Boa noite, Vinícius. Jandira Silva, boa noite, Vermelho. Nos juntou outra vez. Que maravilha, que legal, Jandira. Eu falei na outra live, não sei se você lembra, que uma hora eu quero juntar esse povo tudo aqui que fica no meu YouTube e debaixo de um pezão de manga no meio de um potreiro, assim, de um campo bonito. Fazer um fogo de chão e assar uma costela para nós prosear e dar risada e tocar sanfona. Eita, coisa boa demais. A Roseli também está ligadinha com a gente aqui. Boa noite aqui. É a Roseli de Araucária. Abraço, adoro as suas músicas. Obrigado, Roseli. Um grande abraço, um grande beijo no seu coração, na sua família. Carlos Vasconcelos, boa noite, meu amigo.
E professor, ô Carlos, hoje você tá. Fizemos uma aula hoje à tarde ainda, né? Via internet. Um grande abraço. Tá indo muito bem o Carlos Vasconcelos. Pessoal, curte aí o canal do Carlos Vasconcelos, que ele já tem música lá dele tocando, viu? Esse menino é empenhado. O Zeca também tá aí. Como é bom escutar uma sanfona bem tocada. Obrigado, Zeca. Gente, como é que tá o som? Como é que tá a imagem aí? Fala pra mim. O Ademar Dias Pereira também tá aí, lá de Catalão. Oba, olha nós aqui de novo. Boa noite. Seja bem-vindo de novo, Ademar. Inclusive, todos vocês sejam bem-vindos. Laércio Ramos também tá aí. Boa noite, meu garoto. Um grande abraço para você, Laércio. Folia dos Amigos, Minas Gerais. Show. Um grande abraço para vocês. Inês Santos também tá aí. Maravilhoso. Obrigado, Inês. Crescêncio Cardoso também tá aí. Boa noite, amigo. Boa noite, Crescêncio. João Adão da Silva. Show. Obrigado, João. Wilson Augusto da Costa também tá aí. Sucesso vermelho. Sou seu fã. Gratidão, Wilson. A Carla também tá aí, minha esposa. Boa noite, minha princesa. Te amo. Vida na Roça com Raul e Rosa. Gente, segue o canal desse Vida na Roça aí também. Tem uns vídeos muito bacana lá. Boa noite, Mestre Vermelho. Boa noite. A Folia dos Amigos, Marcos de Brasília, Distrito Federal, sou seu fã. Grande abraço, Marcos, para todos lá de Brasília. Inês Santos, adoro todas as músicas. Obrigado, Inês, pelo carinho, viu? José Mendes Pereira, falando em José Mendes, eu vou tocar o modo José Mendes depois, tá bom? Acho que eu vou fazer uma. O churrasco já está pronto, meu bem. Boa noite, vermelho. Tô chegando, pé vermelho nos olhos do Rio de Janeiro. Mas que barbaridade. Passa aqui em casa tomar um chimarrão comigo uma hora, então, José. Anderson Mendes Lourenço, vermelho, mora em Jacareí, São Paulo. Anderson, um grande abraço. Um grande abraço para todos de São Paulo, que é um povo que eu amo demais, que eu já morei lá e tenho muitos amigos maravilhosos lá. Beto, boa noite, amigo. Um abraço de Irati, Paraná. Um abraço, Beto. Laércio Ramos, aí é meu querido, aqui é de Hortolândia. Ô Laércio, toquei muito showzinho em Hortolândia. Inês Santos, ótima noite para você. Obrigado, Inês, pelo carinho seu. Deixa eu puxar aqui que eu acho que eu. A Inês é de Guaratinguetá, São Paulo. Um abraço. Valdir Oliveira, boa noite. Carlos Vasconcelos. Olha aqui, ele deixou uma mensagem aqui, gente, para quem tem vontade de fazer aula, ó. Pessoal, sou aluno do Vermelho. Estudo a sanfona faz somente 8 meses. E com a ajuda desse mestre, eu já consegui tocar uma linda música de Natal. E tem o vídeo dele aí para provar, né, Carlos? Pode ir no canal dele lá olhar como tá bonito ele tocando lá. Obrigado, Vermelho. Seu curso realmente funciona. Obrigado, Carlos. Obrigado pela moral aí. E o Carlos já tá tocando, gente, a música do céu. Hoje a gente pegou uma música gospel. Então ele tá bem aplicado. Fico muito feliz quando os meus alunos se tornam meus grandes amigos, conseguem alcançar aquilo que eles querem, né? Então eu fico muito feliz. Valdir Oliveira, toca a música do ABBA. Vou tocar sim. José Mendes, som e imagem perfeitos. Obrigado, obrigado pelo feedback aí. Isso é importante para mim. Ronaldo Souza, boa noite, Vermelho. De onde vem inspiração para tocar as antigas? Olha, Ronaldo Souza, vou falar uma coisa para você. Primeiro que eu fui músico de banda muitos anos e lá na minha casa, o meu pai sempre gostou muito de Tião Carreiro, essas músicas antigas, né? E até hoje ele gosta e eu até hoje gosto muito também. Aí quando eu fui morar sozinho, aos 17 anos, eu fui tocar em bandas e toquei em várias bandas. E daí a gente na noite precisava aprender a tocar de tudo. Eu era tecladista na época. Então isso agregou muito valor na minha carreira artística, porque eu precisei tocar festivais. Então eu precisei tocar desde rock até o que você imaginar. Então isso ajuda muito a gente. Quanto mais estilos diferentes a gente tocar, mais a gente vai conseguir aplicar nos outros instrumentos e mais bagagem a gente consegue adquirir. Boa sua pergunta. E, gente, vai deixando as perguntas aí, até para quem já toca. Se eu puder estar tá sanando a pergunta de alguém ou mostrando na sanfona como é que faz, vai ser um prazer, tá, gente? Claro que se eu souber a música também ou a técnica que vocês pedirem, né?
Juca da Roça, boa noite, sucesso para você, que Deus abençoe sempre. Obrigado, Juca, meu sogro aí, curte o canal dele também, gente. O Juca faz vídeo de roça, ele gosta da vida do campo, que eu também gosto muito. O Ari Sérgio Garcia, boa noite, sanfoneiro, aqui de Bagé, Rio Grande do Sul. Um grande abraço, Ari Sérgio Garcia, Anderson Mendes Lourenço. Rapaz, vermelho seria muito bom juntarmos com você, falou? Levaria meu violão e minhas percussões. Você merece tudo de bom, irmão. Seria um prazer pra mim, rapaz. Você tá tocando a moda de violão e eu tocando ali a sanfona. Ia ser uma festa. Boa noite, mestre. Mosquinha, de São Paulo. Paulo César Jimenez. Um grande abraço, Paulo. A Inês Santos Sanfoneiro. Sou fotógrafa. E iria amar clicar você. Tu tá, sabia que eu tô precisando tirar umas fotos novas? Porque eu comprei uma máquina esses dias e eu não sei usar aquele trem lá não, viu? Seria um prazer, Inês. Tem um aqui que eu não consigo ler o nome dele, mas ele tá falando boa noite, sanfoneiro, mais amado do Brasil. Obrigado, obrigado. Alexandre Silva da Costa, Alexandre de São Pedro do Sul, Rio Grande, sou teu fã, abraço. Eita, coisa boa, Alexandre, um grande abraço para você. O Euclides José Williams também tá aí. Sou Euclides, irmão do Mosquito, pai do Gustavo. Toledo, Gustavo Toledo e Gabriel, seus filhos cantam muito, são maravilhosos, já tive o prazer de tocar com eles. Se eu não me engano, vocês são de Curitiba, né? Os meninos estão estourados e merecem, esses meninos vão estourar a nível nacional. Se Deus quiser, que Deus é bom com todos nós. É, o Carlos Vasconcelos, o curso sozinho não faz milagre, o instrumento é para gente teimosa e que tem paciência. Estudar todo dia é melhor do que o dia todo. Foco, metodologia, sanfoneiro vermelho, paciência e persistência. Obrigado pela moral, Carlos. Obrigado, viu? Gosto muito de você. Ficamos grandes amigos, aliás, né? Não só professor e aluno, somos grandes amigos. Tadeu Albani, não quero ser um profissional, mas sim tocar igual a um profissional. Entendi, entendi. Pode-se fazer isso sim. Você quer ter o hobby, mas você quer tocar bem. E isso só depende de você. E se precisar de mim para te ajudar, tá bom? Hoje eu vou estar colocando aqui embaixo, gente, tá? O meu curso, tem o link do meu curso. E no final vai ter um presente pro pessoal, tá? Boa noite, Leandro Miranda, de Francisco Beltrão, Paraná. Um grande abraço para você, Leandro Miranda. Gilberto Luiz Vicentini Gilberto. Parabéns, sanfoneiro, você toca muito, muito mesmo. Obrigado, Gilberto. Um grande abraço para você e para sua família. E eu já vou pegar a sanfona, tá, gente? Não vou falar só hoje, não. Valdir Oliveira, eu tenho a minha filha que toca violino e gaita. Amo música. Ô, Valdir, não tem coisa melhor que a gente ver os filhos da gente fazendo um gosto. Isso é tão difícil hoje, né, a gente encontrar nas crianças, nos filhos deles, fazer um gosto da gente. E é tão gostoso quando isso acontece, que é o seu caso. Parabéns pela sua filha, tá? E pelo bom gosto que você deve ter ensinado para ela. A Cleusa Sebastiana, boa noite, vermelho, sou sua fã, adoro você, obrigado, Cleusa, obrigado pelo carinho. O Pinóquio, eu consegui tocar duas músicas na sanfona ao mesmo tempo. Aí sim, Pinóquio, aí sim. Depois, ó, pessoal, segue o Pinóquio aí, vamos ver lá no canal dele ele tocando, aí é bonito, parabéns, viu? Cleusa Sebastiana, Maringá, de Paraná, um abraço, Cleusa. Wilson Augusto da Costa, boa noite, meu amigo, aqui de Campinas, São Paulo. É uma cidade maravilhosa que eu morei 3 anos ali em Campinas. Gosto demais e tenho vários amigos ali, viu? Gosto demais de Campinas. Boa noite, Sanfoneiro Vermelho, número 1. Obrigado, Marina Moura. Um beijo para você e para sua família. Marcos de Azepan, bom dia. Bom dia. Aqui é boa noite, viu, Marcos? Mas vai saber onde é que tu mora também, né, seu abençoado? Juca, as músicas antigas são as melhores que tem. Até hoje, poucos tocam essas músicas e sou fã de músicas antigas. É verdade, Juca, eu também gosto das músicas antigas por motivo das letras e melodias, né? Adete Obeto, boa noite, vermelho. Saludos aqui do Paraguai. Um grande abraço para todo o povo do Paraguai que me acompanha. E um principal para você, Adete. Luiz Picarski, boa noite, vermelho, ouvindo você em Curitiba, abraço, um abraço, Luiz, obrigado, viu, pelo carinho. Ó, meu amigo Gilberto Casper, aqui também, de 10 de maio,
De Concórdia, né? Me corrija aí, Gilberto. Saudade de você, viu? Boa noite, vermelho. Alô, escuta. Faz tempo que não vejo você tocando. É verdade, Gilberto. Hoje você vai ver eu tocando aqui. Capuleto, mãe, tô aqui. Aí sim. Deixa eu pegar minha sanfona. Um pouquinho mais para baixo aqui. Gente, então hoje eu gostaria de ensinar a tocar uma música aqui para quem quiser e gosta. Eu vou mostrar como é que faz para tocar a música Mocinhas da Cidade, que é um shot no tom de sol maior. Então, vamos lá. O bom dessa live é que vai ficar gravada, vai ficar aí no ar. Você pode voltar ela quantas vezes quiser para estar pegando os detalhes se agora você não conseguir acompanhar, né? Que agora tá ao vivo, mas depois você pode voltar na live e voltar quantas vezes você quiser. Deixa eu até marcar. Ah, marquei ali. Que é essa música aqui. A escala, essa música é tocada em sol, então vamos pegar a escala de sol. E, gente, se vocês tiverem dúvidas, quiser saber de alguma coisa, pode deixar nos comentários também. Então a gente vai começar pela escala. Primeiro a gente vai achar o dó. Dó, antes das duas pretas, sempre é a nota dó. Pode ver que tem três pretas, duas, três, é uma sequência, sempre a mesma. Então acha antes das duas pretas o dó maior. A branca antes das duas pretas. Aqui é o dó, aqui é de novo. Então a gente vai fazer isso aqui para achar o sol. Dó, ré, mi, fá, sol. Achamos o sol. Pronto, é o ponto de partida para a gente estar tocando essa música. A escala é muito simples. A gente vai. Tem oito notas essa escala. A gente vai usar três dedos, depois o cinco. Sol, dedo 2 no Lá, dedo 3 no Si. Aí a gente vai passar o dedo 1 por baixo, tá? Dedo 1 no Dó, dedo 2 no Ré, dedo 3 no Mi, dedo 4 no Fá sustenido, que é a pretinha, a primeira das três pretas. E por último, o dedo 5 na nota Sol. Então vamos lá de novo, sem eu falar agora. Voltando. Dedo 3 por cima. Depois é só voltar que vai ficar aqui gravado, tá, gente? A escala de dueto. Dedo 1 e dedo 2 na nota Sol e Si. Dedo 1 e dedo 3 na nota Lá e Dó. Dedo 1 e dedo 2, não, dedo 1, 2 e 4 na nota Si e Ré. Dedo 3 e 5 no Dó e Mi. Dedo 1 e 2 na nota Ré e Fá sustenido, que é a primeira das três pretas. Agora dedo 1 e 3 no Mi e no Sol. Dedo 2 e 4 no Fá sustenido e no Lá, e dedo 3 e 5 no Sol e no Si. Vamos voltar. Dedo 2 e 4 Fá sustenido e Lá. Dedo 1 e 3 Mi, Sol. Dedo 1 e 2 Ré e Fá sustenido. Dedo 3 e 5 no Dó e no Mi. Dedo 2 e 4 no Si e no Ré. Dedo 1 e 3 no Lá e no Dó. E dedo 1 e 2 no Sol e no Si. Só um instantinho que eu estava olhando para a câmera e eu não vi que não estava pegando as notas aqui embaixo. Então vamos recapitular aqui ligeirinho.
Até no dedo 3 e 5, agora dedo 1 e 2. No Ré e no Fá sustenido. 1 e 3 no Sol, no Mi e Sol. 2 e 4 no Fá sustenido e Ré. Dedo 3 e 5 no Sol e no Si. Agora é só voltar do mesmo jeito que a gente foi. Vamos para a música. Dedo 1 no bordão aqui, que é o Ré. Ó, pra gente achar o Ré, a gente vai achar Dó, que é antes das duas pretas, né? Gente, lembrando, isso aqui é pra quem não toca sanfona ainda ou pra quem tá começando, tá? Pra quem já toca em outro nível elevado, daí pode talvez até tá passando, né? Não precisa nem ficar assistindo. A gente vai achar o Dó, o Ré. Pronto, ponto de partida dessa música, toda vez que ela for duetar na parte aqui embaixo, esse Ré vai entrar em ação. Então ele vai começar por ele, ó. No dedo 3 e 5, no Si e no Ré. Agora vai ser o dedo 2 e 4, no Sol e no Si. De novo. 2 e 4. Agora, dedo 3 e 5, no Lá e no Dó. Voltou pro dedo 1 aqui de novo. Agora, dedo 2 e 4, no Sol e no Si. Voltou pro dedo 1. E usa o mesmo dedo no Fá sustenido e no Lá. Vamos de novo aqui, sem eu falar agora. Finalzinho agora, a segunda parte que eu acabei de fazer. Então a gente vai sempre estar com o bordão aqui, que é o Ré, né, no meio dos duetos. Então, dedo 3 e 5 no Dó e no Mi. A gente vai descer todas essas notas aqui até chegar no Sol. Então, dedo 3 e 5, ó, dedo 1. Agora 3 e 5 no Dó e no Mi. Dedo 3 e 5 no Si e no Ré. Vai ficar isso. Vamos para a parte dos baixos. Daqui a pouco eu toco umas modas aí também, gente. Fica tranquilo. Aqui no baixo a gente vai ter achar o Dó, que é a bolinha aqui, ó. Bem aqui no meio tem uma bolinha, ó. Esse é o Dó. Você pode ver que o baixo tem as linhas assim, né? Ó, reto assim. Essa é a primeira. Essa aqui é a primeira linha. Segunda linha. Terceira linha. Lá no curso, gente, isso aqui fica bem pertinho. Você consegue ver melhor. Porque lá é editado. Aqui a gente tá ao vivo, tá? Então, a gente vai achar na segunda linha o baixo que tem uma bolinha. Ele é afundadinho. Então, a gente vai estar fazendo isso aqui, ó. Com o dedo 4, ó. E vai estar tocando com o dedo 3 o que está atrás dele, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto para tentar ajudar. Aqui. Então o shot ele é 1 e 2, ó. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Esse é o shot, ó. Shot simples, né? Ó, então pra gente juntar as mãos, a gente vai fazer isso aqui, ó. Opa, deixa eu ir pro Sol. Aqui a gente tá no Dó, então a gente sobe. Um é o Sol, tá? Ó. Aqui tocou sozinho. Quando tocou na nota Sol e Si, a gente vai juntar. Ó, quando fizer isso aqui, ó. Então vai lá. Agora vamos tocar
Vamos fazer de conta que vocês já decoraram isso aqui. Foi pro Ré aqui, que é uma pra cima. Deixa eu mandar mais um abraço aqui pro pessoal. Pessoal, estão gostando? O Carlos Vasconcelos mandou uma mensagem, mas o YouTube, eu acho que ou ele tirou ou o YouTube interpretou errado. Amadeu Romão, boa noite, maninho vermelho. Gosto muito de ouvir você tocando e acompanhando você com o meu violão. Ah, que você faz isso! Que legal, cara! Me acompanhe com o violão nos meus vídeos. Abraços de Amadeu de São Paulo. Obrigado, Amadeu Romão. Sexta-feira, toca o fundo da grota, mas só se for agora. Fui criado na campanha, eu não sei a letra, muito grande essa letra. E hoje é sexta-feira, tá bom pra. É quinta-feira, tá bom pra tocar. Sexta-feira, porque é o nome do canal dele é sexta-feira. Tá bom pra tocar fundo da grota. Anderson Mendes Lourenço, ó. Sim, toca no fundo da grota. Ah, Isaías, dois pedidos, já atendi com uma tocada só. Dá um remédio, aí sim. Darcy Braga, boa noite. Ó o lobo aí, me dá um si em cima. Sônia Leonel, boa noite. Sardade de matão pro colega. Toco sim. Márcio Braga tá aí. Boa noite, Márcio. Tudo bem? Sônia Leonel, que lindo. Mas isso é difícil, hein, amigo? Não, não. Basta você ter paciência. Paciência e dedicação. Luiz Fernando Maringá. Um grande abraço para você, Luiz Fernando. Márcio Braga, sim. Aí sim. Obrigado. Aqui tem... Rapaz, tu tem que mudar o nome do teu canal aqui, que eu não consigo mandar um abraço pra você, porque eu não consigo pronunciar esse trem. Com esse shot já posso fazer uma brincadeira no São João aqui no Nordeste, o Carlos Vasconcelos. Rapaz, você tocar duas músicas, você já toca a noite inteira, só vai repetindo elas aí. É o Juca batendo palma. O Itacir Alves, ah, vermelho, sou teu fã aqui de Florianópolis, Santa Catarina. Obrigado, Itacir. Um grande abraço para todo mundo de Florianópolis que tá acompanhando. Ô, meu amigo Thor, apareceu aí. Boa noite, sanfoneiro. Thor tá em todas, rapaz. Tá louco? Você não tá louco? Você tá em tudo que é filme também, esse bicho? Sou teu fã, Thor. Brincadeiras à parte. Obrigado pela presença de sempre, viu? O Carlos, a música sanfoneiro só tocava isso. Dá pra passar a noite tocando. Pior que é, né? Se esquecer o resto, faz de novo isso aqui.
lá na roça começou. Nossa, é linda essa música. Daqui uns dias, é só vai dar nós tocando nas festas juninas aí. Eita! Toca sanfona velha! Aí é show! Luiz Fernando, deixa eu fazer mais uma moda aqui pra vocês, ó. Coisa mais chique, gente. Que eu vou falar pros meus netinhos? Eu não tenho netinho ainda não, mas se um dia Deus me permitir. Vamos ver aqui a música. Aí achou, tá com seu fone, tá coisa linda. Puxa o fone, meu velho. Obrigado, Alexandre Silva da Costa. Valdir Oliveira tá aí também. Luiz Fernando, Valdir Oliveira. O astronauta maluco, mas olha que cada nome doido que temos aqui hoje à noite. Um grande abraço para você, olá. Geraldo Palhinha. Jesus abençoe sempre a sua vida. Muito obrigado, Geraldo, que eu desejo mesmo para todos vocês aqui, viu? Que Deus abençoe todos nós. David Baná. Boa noite, Vermelho. Curtindo sua live aqui da Irlanda.
para esquecer a noite gelada de 0 grau e para matar a saudade da minha Piracicaba, que eu adoro tanto. Piracicaba, que eu te adoro tanto, cheia de flores, cheia de encanto. Piracicaba, ô lugar bom de gente boa, rapaz do céu. Então, um grande beijo para todo mundo de Piracicaba e lá da Irlanda também, né, Davi? Um grande abraço para você. Lucival Dias dos Santos, boa noite, meu amigo. Salvador, Bahia. Lucival, um grande abraço para você e um abraço para todo mundo da nossa querida Bahia. Luiz Fernando, só musicão. Aí sim, obrigado, viu? Valdir Oliveira, show! Grande abraço! Grande abraço pra você! Temos até um mudinho hoje aqui, ó! Ai, ai, ai! Portal do Interior, boa noite! E aquele shot do caminhoneiro dos filhos do Rio Grande! Um salve para Ribeirão Preto, São Paulo! Mas só se for agora! As que eu sei, eu vou atendendo. Eu não sei todas, mas a gente tenta. Giovanni Costa, boa noite. Giovanni Costa, Rio Grande do Sul. Grande abraço para todo mundo do Rio Grande. Carlos Vasconcelos, as músicas que mais gosto aprendi a tocar com esse amigo e professor. A música do céu. E então é Natal, oração da família e agora eis-me aqui, que é gospel, né? Obrigado. Eu que te agradeço, Carlos, um grande abraço para você e para toda a sua família. Que Deus abençoe sempre as suas mãos, que você já tá tocando bonito, vai tocar mais bonito ainda. O Anderson Mendes Lourenço, toca Fundo da Grota, meu amigo. Eu toquei já Fundo da Grota, mas eu vou tocar mais uma vez. Eu lembrei de uma aqui agora.
Gente, eu vou deixar o link. Eu vou deixar um link de desconto. E hoje é o último dia desse desconto. Amanhã acaba, tá, gente? Mas tá com 20% de desconto. Pode acreditar, 20% de desconto no meu curso de sanfona online, para quem quiser fazer, tá, gente? Aqui embaixo também do cabeçalho aqui, tem o link também para quem quiser entrar lá. Tem um vídeo onde é que eu conto coisas sobre fatos sobre a minha vida, a trajetória que eu passei para chegar até aqui, as bandas que eu toquei, um pouco de cada coisa, as dificuldades que eu tive, que todo mundo acha que só ele que tem dificuldade, né? Não, eu tive muitas e muitas dificuldades. Se eu fosse deixar se eu não tivesse perseverança, força de vontade, atitude, eu nunca iria ser um sanfoneiro, porque eu achava que não era para mim, eu achava impossível. Então, nesse vídeo que tem aqui nesse link, que é lá onde é que a gente tem o meu curso para vender, você vai assistir esse vídeo lá, você pode tirar um monte de dúvidas lá também, que eu sei que vocês passam por isso também. Deixa eu ver... E eu quero mandar um abraço para todo mundo que esteve aqui nessa noite, nessa live maravilhosa. Eu não posso ficar mais muito tempo, porque eu tenho compromisso. Giovanni Costa de São Cepé. Olha só, de São Cepé, Rio Grande do Sul. Abraço vermelho, um abraço grande, Giovanni. Portal do Interior, show. Grande abraço, viu? Luiz Fernando, um grande abraço para você. David Baná, obrigado de coração por tocar as músicas da minha cidade, Vermelho. Terra de Craveiro e Cravinho, César e Paulinho, que eu gosto tanto. Saudade de um bailão. Muito sucesso sempre. Que Deus te abençoe. É verdade, a terra do César e Paulinho, Craveiro e Cravinho. O lugar abençoar. Puta que pariu, pisar no freio, veja nossa frente e tamanho da buraco. Para provar que não se junta com quem pode, eu comprei um pode e saí firme na pista. Eita, coisa boa. Gente, então, olha, eu ia encerrar a live, mas o Valdir me fez um pedido aqui que eu não posso negar. O que tem a rosa, ele pediu para mim tocar, o que tem a rosa... Vamos lá tocar o que tem a rosa. Na outra live eu acho que eu vou fazer a aula dessa música aqui, para quem quiser aprender a tocar ela, tá? Eita! O Carlos, aí, quem tiver alguma dúvida sobre o curso do Sanfoneiro Vermelho, eu posso dizer que funciona. Eu nunca havia sequer tocado uma sanfona. Obrigado, Carlos. Você é um querido, cara. Anderson Mendes Lourenço.
Obrigado por tocar a música que pedi, meu amigo. Sempre muito atencioso. Deus o abençoe. Eu que agradeço, Anderson. Sem vocês, meus amigos, tá aqui. O que que eu ia estar fazendo aqui, né? Pra quem, né? Eu que agradeço vocês. Toca aí, passeando de metrô. Mas essa eu não vou ter tempo, Arnaldo Lopes. Deixa pra próxima live. Gente, eu vou encerrar a live agora. Mas eu quero mandar um grande abraço para todos vocês que estão aqui nessa live comigo ao vivo. E também para você que vai assistir essa live depois que ela foi gravada. Muito obrigado. Quem ainda não é inscrito no canal, por gentileza, se inscreve. Tá bom, gente? Isso me ajuda muito. Comenta, deixa sua curtida. Se tiver alguma pessoa que talvez eu possa ter ajudado com essa live, com essa aulinha que eu dei aqui no meio, se você lembrar de algum amigo seu que gostaria de aprender ou melhorar ou talvez tocar aquela música lá, manda pra ele, compartilha com ele, fala pra ele, ó, eu tenho uma aulinha aqui dentro dessa live aqui. Dá uma procurada aqui, você pode assistir quantas vezes você quiser. E lembrando, gente, eu vou deixar o link da promoção do meu curso aqui, tá? Eu só tenho a agradecer a todos vocês, viu? Eu vou pôr agora o link aqui, enquanto eu tô assistindo. Enquanto vocês estão assistindo, para quem quiser dar uma olhada lá e ver como é que funciona, tá, gente? Não é obrigatório, não, não. Mas olhar não custa nada, tá bom? Deixa eu ver, não achei a live aqui. Deixa eu ver, calma aí que eu vou ver. Então tá, joia. Eu vou colocar essa live, esse link daqui a pouco, então. Eu vou encerrar aqui, gente. Mas fica meu muito obrigado a todo mundo, tá? Um grande abraço e um forte e enorme, muito festeiro fim de semana pra todos vocês, tá bom, gente? Toca aí passeando no metrô, já foi. Rodrigo Rossi, achei que era no Instagram. Ô, Rodrigo, ainda bem que você veio ver aqui, pô. Eu coloquei lá, eu acho que eu coloquei na legenda lá. Na próxima, coloca lá que é no YouTube. Vou colocar. Eu tô aprendendo agora a mexer no Instagram. Você me desculpa. Um grande abraço para vocês. Boa noite, professor Vermelho. Boa noite, de Correia. Um grande abraço para todos vocês, meus queridos. Que Deus, o Papai do Céu, proteja todos vocês, a família de vocês e das pessoas que mais precisam. Então, tamo junto. Foi uma satisfação para mim poder estar aqui conversando com vocês. Espero que vocês tenham gostado. E tudo de melhor para todos vocês, tá? Boa noite a todos, amém. Boa noite, Carlos. Você é um baita de um cara, gente boa, viu? Um grande abraço aí, gente. Até mais.